Olá, ser divino, maravilhoso e abençoado. Eu sou a Lilian e este é o canal Eu Sou Abençoada. Agora te convido a recitar comigo as 108 repetições do Ho'oponopono abençoado para Carlos Eduardo abençoado. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata,
eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo, abençoado, eu sinto muito,
por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo.
Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Carlos Eduardo abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Gratidão a todos e uma boa evolução.